Olá pessoal, Vox Maru aqui. Pois é, pessoal, eu tava explorando ali a mina. Explorando não, só fui lá e fiz a descida, né, naquela mina que tem ali embaixo. E acabei morrendo com uma queda. Só fiz isso, não gravei nada. Na hora que eu ia começar a gravar, fiz. Caí, perdi algumas coisas. Talvez está até lá, mas eu acho que não. Então vamos continuar essa série aí. Nesse episódio eu vou explorar um pouco aqui e ver o que que dá, né? Então vamos lá. Tô descendo aqui. Aqui tem um respawn, pessoal, cai bem por aqui, ó. Aí você viu que agora eu montei esse negócio de pedra aqui, não tem mais risco. Ali tem um respawn de aranha, que tá um perigo, aquela porcaria. Tem muita aranha por aqui, mas não tem problema. E aqui, eu vou descer ali naquele, até aquele baú. Eu não fiz nada aqui ainda, pessoal. Ali tem ferro. O respawn tá bem ali, parece. Tô bem com medo de ir pra lá. Então, deixa eu só quebrar essas madeiras aqui. Opa, diamante, redstone. É, começou bem, já deu algum resultado aqui já. Já achamos diamante, pelo menos. Tô com bastante medo aqui por enquanto. Deixa eu. Eu vou ter que pegar alguns. Porque na minha morte eu perdi. Opa, opa! Que droga, cara. Morre! Porra! Caramba! Pronto. Era pra não ter trazido carne também. Acabei esquecendo. Eu vou ter que voltar lá em cima rapidão. Porque eu não vou arriscar esse. Vou ter que pegar alguns carvões aqui. Eu não vou arriscar esse diamante. Então vamos lá, deixa eu recolher aqui. Aí eu não sei se vocês vão gostar dessa exploração, pessoal. Tem muita gente que faz exploração no Minecraft. E não sei se vocês vão gostar de mais um aí fazendo uma exploração no Minecraft. Eu acho bem legal. Eu acho que o jogo é bastante isso, exploração e construção, né? Então eu vou explorar. Eu não vou ficar recolhendo carvão enquanto eu falo com vocês, não. Só vou explorar mais aqui essa caverna. Deixa eu só fazer umas tochas aqui. Eu tô bastante medo de aparecer mais aranha, né? O respawn tá ali. Até a hora que eu destruir, vai gerar muito problema pra mim. Eu fiz tudo de tocha, que eu vou ter que explorar aqui muito ainda. E eu terei que destruir essas teias dessas aranhas aqui. Que se eu descer ali, eu fico preso. E se ela der respawn, eu tô enrolado. Beleza. Eu vou quebrar mesmo esse respawn delas aqui. Eu não vou só prender, não. Ali tem uma aranha ali do lado, ela não vai conseguir passar pra mim. Será que tem que ser com picareta? Eu tô dando bobeira. É, eu acho que eu tô dando. Passando vergonha aqui no meu vídeo. Não. É, com picareta mesmo, você viu que foi bem mais rápido, né? Então, beleza. Deixa eu. Vou tirar aquela aranha dali. Momento de ação aqui. Eu tô ficando louco, né? Quebrando madeira com picareta. Tudo lindo. Vai, que isso, aranha? Tu é louca, filha? Beleza. Ainda tem aranha ali, o resto do. Vixi, tem é muita, cara. Droga, me deixa envenenada, maldita. E eu vou ter que. Eu não sei se ficou algumas carnes comigo lá. Porque a minha morte eu acabei perdendo carne. Filha da puta. Vou ter que sair daqui. Porque senão vou acabar morrendo ainda. Então eu vou colocar uma pedra aqui. E vou subir. Tem que ser aqui, na verdade. Tem que ser mais uma pedra ainda. Vou colocar madeira, né? Não tem mais pedra aqui. Vou colocar uma madeira aqui e vou subir. Então beleza, pessoal. Vou voltar lá pra cima. Vou guardar esse diamante. Eu tô com medo ali. Tem muita aranha por aqui. Então eu vou voltar ali. Por aqui que eu acho que eu tenho que subir. Beleza. Não gosto dessas teias de aranha, não.
Beleza, pessoal, vou subir aqui. Eu vou lá então colocar essas paradas e daqui a pouco eu volto aí explorando a mina novamente. Então, pessoal, coloquei lá o diamante, guardei já, né? Deixa até a porta aberta, mas dane-se. Guardei o mais importante, que era o diamante, e vamos continuar aqui a exploração. Vamos lá para baixo de novo. Ali, olha ali. Eu não vou arriscar ficar olhando. Droga, droga. Quem que me deu dano, cara? Queria saber. Só isso, mais nada na minha vida. Bom, o negócio aqui tá bem complicado de andar. Opa! Me tratando de um jeito de morrer, né? Então eu vou depois recolher essas madeiras aqui tudo. Pelo menos ter madeira suficiente para mim construir coisas para mim. Vou recolher esses trilhos, mas não agora com vocês. Vou recolher depois. É muito estranha essa mina aqui, bem estranha mesmo. É, eu vou ter que fazer uma passarela, vou ter que recolher algumas pedras. Eu tô totalmente sem pedra aqui. Só um pouquinho de pedra. Só pra garantir uma passarela e colocar aqui uma luz. Beleza. Vamos lá, quem foi que me atacou, hein? Tem um esqueleto por aí. Acertou no meu pé a flecha, no meu joelho. Vamos lá. Olha, filha da mãe. Deixa eu sair daqui. Vou atravessar correndo ali. Levei duas flechadas. Passei, voado. Bom, parece que não tem muita coisa não. Eu quero pegar aquele filho da mãe. Ele tem uma aranha ali, espertinha, bonita, né? Minha amiga, pecadão! Droga, cara. Caí no inferno agora. Meu Deus, vou morrer. Ai, ai, ai. Deixa eu correr pra cá. Eu tô com medo de morrer. Droga, ainda fico preso na teia. Sai. Deixa eu eliminar isso aqui. Ah, cara, não tô com sorte hoje não. Deixa eu só tentar me proteger aqui, pessoal. Iluminar nessa parada. Eu tô com bastante medo aqui nesse lugar. Ele tem um zumbi vindo, zumbi pode vir à vontade. Parece que caiu o animal. Caiu. Bom, eu vou pegar aqueles ferros ali. O dia não tá bom nesse jogo. Queria pegar aquele esqueleto, tô com muito ódio dele. Tô com ódio no meu coração de um esqueleto. Beleza, que isso? Até aqui o cara me acerta. Impossível, não tem nem paz mais pra jogar esse jogo. Uma responsabilidade muito grande. Nossa! Agora sim, esqueleto. Agora batalha. Vem cá. Filha da mãe. Ataca. Em ataque agora. Caverninha perigosa. Tem mais bicho lá de fora. Amém. Beleza, vou pegar todos esses ferros aqui. Quanto mais ferro, melhor. Muito melhor. Quero ver se eu acho mais diamante. Diamante que é o ótimo aqui do jogo, né? Consegui muita coisa boa com diamante. Beleza. Vou pegar esses ferros, já tem mais um aqui. Tranquilo. Tem muita madeira aqui pra pegar, né? Uma dessas minas é a quantidade de madeira. Você pode aproveitar muito. E eu vou economizar bastante madeira ali de fora, porque ela tá meio escassa. Quantidade de... Ai. Ali é problema, cara. Caveira, tudo bem. Agora esse demônio ali. Morre. Morre. Oh, não! Caraca, velho. Que barulho é esse, cara? Tô com medo desse lugar. Creeper, é tudo aqui. Tudo de ruim está aqui. Ai, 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 aranha, aranha, aranha. Aranha, porra! Eu tenho que andar com espada nesse lugar. Não tem jeito, cara. Agora eu tô tomando dano. Deixa eu comer essa carne pra me recuperar. Eu tenho que dar um jeito depois de procurar mais carne. O negócio não tá bom pra mim. Deixa eu iluminar aqui. Vixi!
Tem mais uma dungeon por ali, ó. De zumbi, pelo jeito. O zumbi ficou preso na teia de aranha. E dá pra pegar muito XP, né? Caraca, velho. Ali, mais aranha. Moço, que isso, velho? Eu vou sair dessa mina. Puta que o pariu. Essas aranhas que deixam poison é a maior filha da puta que tem. Eu vou fechar aqui. Depois eu dou um jeito de passar pra lá. Só pra não aparecer a aranha. Não sei nem o que que eu preocupo mais. É, ali deve ter alguma coisa. Precisaria fazer uma escadinha pra me subir ali. Ai, ai, ai! Zumbi, filha da mãe, morri! Não acredito, cara! Não acredito! Ah, não, cara. Não é meu dia, não é. Hoje não. Que caverna, filha da puta. Então vamos lá. Voltar lá tentar ver se eu pego meus itens. Perdi um monte de carvão, minha espada de ferro. Lindo, lindo. Um monte de carvão, não, um monte de ferro, né? Se fosse carvão, teria o mínimo problema. Não acredito, cara. Não acredito. É muita sacanagem. A falta de responsabilidade. O que eu lembro, eu caí foi por aqui. Só que dessa vez eu vou fazer uma queda diferente, né? E por onde que eu fui, né? Agora essa é a pergunta. Pra que lado que eu fui? Que isso, velho? Foi pra cá? É, foi pra cá. Filha da puta. Agora matar assim na mão é duro, né? Ainda bem que são. Eu podia ter pegado alguma coisa lá. Ai, morre, demônio! Um foi, o outro tá preso, o otarião. Vou ter a carne dele, do parceiro dele. É, pelo menos minhas coisas eu recuperei. Agora eu tenho que dar um jeito de subir ali, senão vai cair mais filha da puta na minha cabeça. Ah lá, ó. Pelo menos aqui XP vai dar pra pegar demais. Vem, sai da pedra, seu retardado. Caraca, velho. Tem que subir lá o mais rápido possível. Vou. Deixa eu só pegar minha picareta e colocar ela aqui. Tá vindo alguém? Não. Picareta, picareta, cadê você? Vou colocar ela aqui. Pelo menos não perdi minhas coisas, né? Na verdade, eu não queria picareta, quero um machado. Isso. Eu vou só abrir isso aqui. Opa, opa, mais um, mais um, mais um, mais um. Definitivamente, nesse lugar não dá pra andar sem espada. Não dá. Vou ter que colocar madeira mesmo. Bom, escadinha aqui pra subir eu já tenho. Bom que é só zumbi, pelo que eu tô vendo. Aqui em cima e muito zumbi, cara. Muito. Não é pouco, não. Beleza. Olha, filha da mãe. Ai, droga. Isso, sai, sai, sai. Deixa eu pegar minha espada, filha da puta. Deixa eu pegar. Vou te bater de pá. Ah, caraca. Ainda bem que eu peguei bastante carne de zumbi matando esse zumbi aqui. É, carne de zumbi é uma coisa boa pra se alimentar, né? Esses bichos da respawn igual o Kroos. Bom, deixa eu pegar minhas tochas também, né? Ainda bem que eu não perdi nada das coisas e ganhei mais. Balde, beleza, dois baldes. Ganhei coisas não tão importantes. Podia ganhar um. Podia ter ganhado mais um diamante, né? Ou dois, quem sabe. Mas vamos pedir demais também, não. Cara, que raiva desse lugar. Muito coisa aqui. Muito bicho. Minha segunda morte. Eu sou um bom jogador, né? Ótimo.
Se falar que tem mais coisa de respawn de bicho aqui, puta que o pariu. Eu que fiz aquele caminho ali, eu quero ver depois pra me sair daqui, se eu vou dar conta. Eu não sou muito espertão de direção, não. Bom, aqui tem um bocado de carvão. Claramente que eu vou pegar, né? É óbvio. Só não posso morrer muito longe de onde que eu dou respawn, porque senão eu não consigo recuperar minhas coisas. Aí já viu, né? Aqui também tá bem convidativo pros bichos da respawn. Eu tô com medo de morrer. E eu não quero morrer. Por que você não quer morrer? Porque não é bom morrer, né? Não é uma experiência muito agradável. Beleza. Eu tô debatendo comigo mesmo. Falta de assunto é assim mesmo. Então, pessoal, você que tá assistindo o vídeo e tá gostando, ou quer ver outras coisas também que eu vou fazer aqui, além de exploração, além de construção, é só me falar que eu vou fazer. E vou ajudar o pessoal também lá do. Eu tô voltando no mesmo lugar, tá vendo? Tá com só uma direção. Pois é, eu vou ajudar o pessoal do da comunidade ali também, né? Daquele modo milenar. Vou ajudar eles a crescerem. É, pra cá não tem nada. E conforme eles forem evoluindo, eu vou mostrando aí pra vocês. Hoje, nesse vídeo, só quero fazer exploração. Viu, pessoal? Já sei que o vídeo acho que já deve estar longo, bem longuinho. Aqui, achei mais. Achei mais ferros. Ferro, igual eu falei, ferro. Ainda bem que o ferro tá bom, né, no Minecraft, porque ferro é muito bom. Você constrói muita coisa com ferro e ajuda bastante. Bom, já tem muito armamento, muita coisa que eu vou fazer com esse ferro. Já tem bastante ferro. Então, pessoal, eu queria só mostrar um pouco dessa exploração. Eu não vou mostrar só eu explorando essa caverna, não, porque fica chato, fica repetitivo. E eu não quero isso pro canal. Então, eu vou explorar aqui depois, vou continuar. Só queria mostrar. Não queria mostrar eu morrendo, né? Não era a intenção minha, mas paciência, sou ruim no jogo. Morri pra zumbi, uma vergonha. Mas tudo bem. É admitível, né? Admissível. Então vamos lá. Deixa eu. Acho que eu vou voltar pra lá, pessoal. Lá pra casa. Pra terminar também o mais um episódio aqui do seriado. O segundo episódio. Eu sou ótimo de direção, cara. Eu não consigo achar caminho de volta. Eu sou uma bela bosta. Mas beleza. Então, pessoal, eu vou voltar lá. Até eu achar aqui, que eu vou dar 1000 voltas pra encontrar. Até eu achar uma saída aqui, eu volto lá com vocês. Valeu! É, voltei, pessoal. Até que não demorei muito, não. Não foi tão demorado assim, não. Pra mim, não, né? Então, eu peguei algumas madeiras enquanto tava voltando, pessoal. Agora eu tô até com bastante coisas aqui. Eu vou guardar, lógico, por segurança, né? Até essas carnes de zumbi. Achei mais pão. Achei que tinha achado um baú que eu passei por ele e não tinha visto. E vou guardar tudo aqui. Arrumar. Isso aqui não é. Isso aqui é ferro. Eu vou colocar tudo aqui bem arrumado. Arrumado acho difícil, né? Vou colocar aqui. Achei até bastante ferro também. Osso. Qualquer coisa a gente captura aí um lobo. Vou deixar essa carne aqui. Carne de zumbi eu vou deixar guardada por enquanto. É abeto. Vou guardar tudo aqui. Depois eu vou ter que fazer outro baú. Porque o negócio aqui tá bem cheio, né? Nem vai dar pra guardar tudo. Então, beleza. Guardei o mais importante. Tinha pra guardar. Então, pessoal, deixa eu colocar essas tábuas aqui juntas. Você também. Baú, deixei. Peguei até 3 baús. Eu vou fazer depois alguns baús aqui. E era isso que eu queria trazer aqui no, nesse episódio pra vocês. Então, espero que tenham gostado. Foi só um episódio de exploração. No próximo episódio, eu espero fazer aí, mostrar algumas mudanças no vilarejo. No vilarejo do povo aqui, né? Então eu vou ajudar eles a recolher madeiras. Pior que tem que ser wooden planks, não pode ser essa madeira processada, né? Então qualquer forma eu vou ter que recolher madeira. Eu odeio esses capim, cara. Sério mesmo. E aí eu vou recolher madeira pra eles, vou ver aqui quanto que eles precisam. Não precisam mais de madeira, cara. Eles conseguiram mesmo. Então eles precisam de 2 pedras só. E
Tá parado por falta desse recurso. Só pedra. Porra, não dá conta de quebrar uma pedra. Eu vou pegar esses recursos pra eles. E já te mostro como é que. Vou mostrar aqui pra vocês já como é que entrega antes de acabar esse episódio. Certo? Fazer uma limpeza aqui. É bom fazer uma limpeza, né? Eu tô com pedra aqui? Tô com uma, né? Por causa de uma que faltou. E eu já tô perdido, você acredita, cara? É um absurdo. Tanto que minha direção é boa. Então, pessoal, eu vou lá na minha casa, se eu achar, e volto aqui com vocês. É pra ali. Então, daqui a pouquinho eu volto. Na verdade, eu li errado, pessoal, porque tem pedra e pedregulho, né? Então, eu tenho que fazer duas pedras. Pedras quando você queima e sai ela lisa, igual essa que vocês veem ali do lado. Então, deixa eu queimar ela aqui e já vou levar lá para eles entregar. Já fiz uma e já vem a outra aí já já. Eu vou vender essas duas pedras para ele, depois eu vou deixar até queimando mais, só que eu vou ter que pegar mais carvão. Eu não tô com tanto carvão assim. Beleza, duas, deixa eu parar aí, não vou ficar queimando pedra para eles não. Por agora não. E beleza, vamos lá, vou lá entregar essas duas pedras. Então esse aqui é o pedregulho, né? Aquela pedra lisa é a pedra mesmo, eu tava lendo errado. Então deixa eu ir correndo lá. Eu não vou correr muito porque quando você corre, a estamina sua cai. A comida, né? No caso. Cai e você vai ter que se alimentar de novo. Isso é ruim. Eu vou só comer aqui pra ver se mata um pouco a fome. Faltou ainda. Não deu pra encher tudo, não. E falta duas pedras. Eu venho aqui com ela. E vamos lá. Pedra lisa essa aqui, né? E entrega. Beleza. Ganhei 4 de Denier. Aí. E eu perdi o dinheiro que eu tinha antes, né? Eu sou inteligente demais. Vou vender esses pedregulhos aqui pra eles e ganhar. Como que eu já recupero aí o dinheiro que eu tinha perdido? Aí vocês verem assim que você põe 64, você ganha uma de prata. Duas dessa aqui vale 128. 128 de bronze, né? Dessa aqui. Beleza. Aí tem muita coisa aqui cara. Mas é isso aí. Então, pessoal, espero que tenham gostado desse episódio aí do Minecraft. Então, espero que tenham gostado da abertura, de tudo aí que foi o episódio. Assim que eu vou gravar outro, eu vou continuar, né? O episódio do Minecraft, eu tô gostando bastante de fazer. E assim que eu gravar, eu faço mais aí pra vocês. Então é isso aí, pessoal. Espero que tenham gostado. Muito obrigado. E eu não combinei de ter pedido no outro vídeo, peço nesse agora. Se vocês puderem favoritar os meus vídeos, se inscrever no meu canal, vai ajudar bastante. Vai ajudar muito. Deixa aí seus comentários também, o que você quer ver nesse seriado, o que você está achando do canal. Deixe críticas construtivas que é muito bem-vinda. Então é isso aí, pessoal. Espero que tenham gostado desse episódio. Valeu e falou!